Agora vai ser outro jogo de 99 noites na prisão da floresta, do Roblox. Ó. Agora eu vou escolher um aqui. O outro já foi. O outro já foi, o outro. Agora, gente, eu vou escolher um jogo de 99 noites na floresta da prisão. Ó, esse joguei. Olha, o do server eu não vou jogar mais não, gente, porque o do server tá cansado. Eu acho que vai ser. Eu acho que vai ser. Eu acho que vai ser esse daqui agora. Vai ser esse daqui. Ó, vai ser esse daqui. Olha, esse daqui agora. Ô gente, depois que eu vou fazer mais esse vídeo, eu vou fazer mais um. Eu fiz 3 vídeos eu jogando. Eu fiz 3 vídeos. Depois desse aqui vai ser outro. Vamos direto ao ponto. Você tá meio desapontado com seus cartões, né? Sem pontos pra nada. Mas quem acumula mais pontos, os clientes Santander. Eles podem ganhar mais que o dobro de pontos nas compras. O cashback, claro, só escolher. Vá direto ao ponto. Peça Santander. A Secretaria de Saúde está em Os funcionários do Hospital Santa Cruz estão na UTI. Outros 5 seguem internados em enfermarias. Hoje, a Secretaria de Saúde do Espírito Santo passou a monitorar mais 10 pessoas. São pacientes de... Gente, agora esse personagem aqui é o Ram. Olha lá, ó. Esse é um vídeo. Esse animal aqui, gente. Esse aqui é um bode, mas esse aqui o nome dele é Ram, o nome dele. Mas aqui esse animal é um bode. Ô, gente, sabe que tem um jogo igual 99 Noites do Leste, chama 99 Noites com Urso Polar. Vocês viram esse jogo igualzinho 99 Noites do Leste? Depois, sabe um vídeo aqui de 99 Noites do Leste com Urso Polar? É igualzinho esse jogo. Aí depois eu vou pesquisar no Roblox esse tempo, porque esses dias eu vi no YouTube. Vocês acreditam? É igualzinho 99 noites, chama 99 noites com Urso Polar. Tá bom? O nome. Só pra te avisar. Aí tem na prisão também, gente, que eu vi no YouTube esses dias atrás. Putz, eu morri. Ah, tá, eu virei o carneiro de novo. Não, mentira. Eu virei o Ram de novo. Gente, sabe por que eu falei carneiro? Eu tinha falado o nome errado. É Ram. É Ram o nome dele, gente. O nome dele é Ram. É Ram. Eu virei o Ram de novo.
eu virei o Han de novo, gente. Eu virei o Han de novo. Eu não vou ter uma personagem, eu vou ter com ele mesmo. Eu acho que quando eu morrer disso, eu vou ter com ele mesmo. Quando o bicho me mata, aí sim que eu vou ter com uma personagem normal. Mas aqui, o nome dele não é Cardeiro, não. O nome dele se chama Han. Eu tinha falado errado o nome. Eu tinha falado o nome errado, gente. Vocês entenderam? Eu tinha falado o nome errado, vocês entenderam, gente? Mas é que vocês entenderam, gente? Gente, aquele monstro é o Service monstro. Esse monstro é o Service. Ó. Vou ter que meu personagem agora. Putz, não sei porque esse bicho matou, esse bicho chato. Não sei porque esse monstro matou, agora vou ter meu personagem, né? Eu queria ser o Han. É que eu acabei morrendo sem querer, gente. Eu sou muito cuidadoso. Eu acabei morrendo sem querer agora, gente. Eu acabei morrendo sem querer. Agora eu vou ter como personagem agora, gente. Agora eu vou ter como personagem agora. Ó, gente, quando vocês bebem esse negocinho, você fica rápido aqui, ó. Olha aqui. Aê, agora consegui, gente. Agora consegui. Mas aqui tem uma fase muito difícil. Já que vocês vão ver, pera. Então deixa eu terminar essa fase aqui, ó. Olha aí, gente, esse lugar é o lugar mais difícil do mundo. Ó. Quer ver, gente? O morro tá fazendo, nunca consigo. Tchau. Esse foi os vídeos, espero que vocês tenham gostado. Tchau. Você pode fazer a sua doação pelo telefone 0500 2025 007 para doar R$7. 0500 2025 020 para doar R$20.